Olá, bem-vindo. Eu sou o Rogério. Hoje eu venho com a sequência da série de vídeos que eu prometi para vocês aí sobre crimes praticados por funcionários públicos. O primeiro vídeo eu tratei da prevaricação e, conforme prometido, hoje eu venho com corrupção passiva privilegiada, que é bastante parecida com a prevaricação. Já gostaria de alertar aqui o seguinte, avisá-los. Que se você ouvir uma música de fundo durante o vídeo, ignore, isso vai acontecer principalmente com quem estiver assistindo com fone de ouvido, ignore, preste atenção apenas na minha voz e na aula, tá ok? Sem mais delongas, vamos lá. Então, vamos lá, o texto da lei, o artigo 317, solicitar ou receber para si ou para outrem. Direta ou indiretamente, ainda que fora da função ou antes de assumi-la, mas em razão dela, vantagem indevida ou aceitar promessa de tal vantagem. Pena, reclusão de 1 um a 8 anos e multa. Parágrafo 1. A pena é aumentada de 1 um terço se, em consequência da vantagem ou promessa, o funcionário retarda ou deixa de praticar qualquer ato de ofício ou Pratica infringindo dever funcional. Parágrafo 2: aqui que entra a corrupção passiva privilegiada. Olha só como vai parecer bastante com a prevaricação. Se o funcionário pratica, deixa de praticar ou retarda ato de ofício com infração de dever funcional, cedendo a pedido ou influência de outrem. Aí embaixo, pena, reclusão de dois a 12 anos e multa, inclusive a pena aqui é maior. Note que é bastante parecida com a prevaricação que foi o que vimos na aula passada. Lembrando que este artigo todo aqui, isso aqui todo, o artigo 317, ele é o que? Corrupção passiva. A denominação dele é corrupção passiva. Porém a denominação que daremos ao parágrafo segundo deste artigo é corrupção privilegiada. Lembrando que este crime que estamos tratando aqui é crime comum, ou seja, será praticado somente por funcionário público. Nunca é demais lembrar, vou mostrar aqui qual o conceito de funcionário público para o Código Penal. Artigo 327 considera-se funcionário público para os efeitos penais quem embora transitoriamente ou sem remuneração exerce cargo, emprego ou função pública, equipara-se a funcionário público quem exerce cargo, emprego ou função em atividade para paraestatal e quem trabalha para empresa prestadora de serviço contratada ou conveniada para execução de atividade típica. Da administração pública. A pena será aumentada de terça parte quando os autores dos crimes previstos nesse capítulo forem ocupantes de cargo em comissão ou de função de direção ou assessoramento de órgão da administração direta, sociedade de economia mista, empresa pública ou fundação instituída pelo poder público. Antes de irmos à questão que temos hoje, só para reforçar, a corrupção passiva privilegiada será quando o funcionário pratica, deixa de praticar ou retarda o ato de ofício com infração de dever ceder a pedido ou influência de outrem. Vamos responder a única questão que temos hoje. Vamos lá. Configura-se especificamente o crime de corrupção passiva privilegiada C. Então aqui uma questão não tão nova, 2016, mas o crime não mudou. Continua a mesma coisa, vamos lá. Alguém oferece ao servidor público algum tipo de vantagem para que este deixe de praticar ato próprio de seu dever de ofício? Esta A não é, porque quem está cometendo o crime é quem está oferecendo a vantagem. B. O servidor público pede ou recebe vantagem indevida em razão do cargo que ocupa. Aqui no caso, ele faz uma solicitação, ele não está deixando de fazer um ato de ofício com influência de alguém, que é o que vimos agora há pouco na lei. O servidor público pratica, retarda ou deixa de praticar sem intenção de proveito próprio. Ato com infração de dever funcional cedendo a pedido ou influência de terceiro. Este aqui é o nosso gabarito. Inclusive, é bastante parecido com o parágrafo 2, que diz: Se o funcionário pratica, deixa de praticar ou retarda ato de ofício com infração de dever funcional cedendo a pedido ou influência de outrem. A D vai falar aqui: funcionário público pratica, retarda ou deixa de praticar com a intenção de proveito próprio. Ato com infração de dever funcional por meio de violência ou meio infame. Esse aqui é um outro tipo de situação. Alguém oferece ao servidor público algum tipo de vantagem para que este pratique ato que venha acarretar a destruição intencional do patrimônio. Isso aqui, quem está cometendo crime é quem está oferecendo gabarito, a letra C. Por hoje é só. Espero que tenha gostado. A próxima aula com relação a esse tema ainda não está definida. Eu vou pensar aqui no que eu vou fazer. Pode ser que demore, pois vou dar um pouco de prioridade às aulas de informática que atualmente tem mais acessos. E a próxima aula de informática aqui no canal será da RBO, que é uma banca organizadora que eu nunca coloquei nenhuma vídeo aula aqui dela. Então será um teste que eu vou fazer aqui com a RBO, que é uma banca organizadora até desconhecida aqui é, da região metropolitana aqui de São Paulo. Tá bom? É isso, espero ter gostado. Até a próxima. Valeu!